E um incêndio atingiu um ecoponto em Iracemápolis nesta madrugada. Foi por volta da meia-noite e meia. As chamas ficaram bem altas e puderam ser vistas inclusive de longe. A guarda municipal foi acionada e, ao chegar ao local, encontrou um homem em atitude suspeita. Ao ser questionado, ele confessou ter colocado fogo no ecoponto. O homem foi detido e levado para a delegacia para prestar esclarecimentos. Em seguida, foi liberado. A polícia investiga o caso. O combate ao incêndio durou toda a madrugada. Pela manhã, ainda tinham chamas no local.